hostile soldier. Tem lixo. Foram três no chat. Cuidado meio aí. Dois lixo. Easy, easy peasy. Temos 15. Peguei. Já volta um pra mim, já volta um aqui. Entrou meio já, entrou meio. Tá indo bem, indo bem. Opa. Dois em cima da B. Três aqui, três. Já tem uma classe. Morri. Liga em cima da B ainda. Não nasce em mim, nasce random. É de prava, é de passa round. Nasce em mim. Tem mais acima. Ai, vocês estão fazendo, velho. User left your channel. Quero me quebrar aqui, mano. Meu corpo. Ó, voltou. Ah, onde o cara tá? Nossa, bigas aqui. Peguei um B. Tem gabriel em cima da B, velho. Sozinho aqui na B, cadê você? Bora, porra. Bom, aqui nossa, aqui, nossa, nossa, linda, vamos lá. Cuidado da Charlie. Volta o Charlie, velho. Nasceu B. É isso aí. Meu Deus. Pegaram o luz. Pô, vamos dormir, velho. Pegou ele? Peguei. Fica, fica, velho. Recebi. Ah, olha isso, vamos ter que dar. Puxa C, vai ter que puxar C. Nasceu B, velho. Nasceu B. 3 B. Matei, matei embora. Pega C, pega C aí, velho. Olha a água, tem ninguém na alma. I spotted a hostile soldier. Dois, dois. Nossa. Sou Deus, filho. Tem 4 alfa. Do green é uma buceta. Tem 4 alfa, velho. Tem mais um no lixo, morri no lixo. Caralho, velho. Morri, morri do lixo. Caralho, vocês estão tudo em off, qual é o sexo que vocês estão jogando? Já ajuda aqui, né? Tem fundo de B, ó. B tá caindo, hein? Sangue. Dois alfa, velho, dois alfa. Laboratório e venda flag. Ah, ajuda B, caralho. Segura aí, velho. Não, nasce em mim, não. Agora nasce em mim, nasce em mim. Avistei lá, ó. Botei. Dois metal. Matei o laboratório, morri. Matei, matei outros. Morreu três. Ela. Vou olhar meio, Fanato. Passou, acho. Nossa, onde é que veio? Botado. Mas ele pulou aqui embaixo. Peguei no meio. Pode puxar, velho. Enemy soldiers, pare! Ah, matou. Vai pra cima, pô. A gente tinha me visto. Boa. Botaram pra dentro.
Tem dois C, dois C. Lucas no L, nasceu nele. 2L, 2L. Nossa, vai B o que nasceu ali. Olha isso, passar não. Vai. Boa. Ô, Sans, onde você foi, vomitou? Não sei. Ah, pô. Peguei aqui na. Como é que você não sabe onde você morreu, filho da puta? Eu não sei, ele matou, não... tava de costa. Alfa caindo. 5, 3 alfa, 3 alfa, 3 alfa. Fica B, fica B. Vitor, não morre ainda. Volta aqui, volta pra tirar ele. Longe aqui, eu tô sozinho. Vai recuperar alfa, hein? 3 alfa. O Bigas tá aqui ainda, velho. Vamos jogar, filho. Ah! Nasce na alfa, vamos ser char. Não, nasce rando. Nasce alfa. Rando pra alfa. Tem um B aí. Tem metal. Matei dois, matei dois. Não, segura, segura os outros frags, segura. Não rush. Relaxa. 2 aqui, 2L, 2L, 2L. Nossa, não sai da charge, velho. Morri, morri no main. Volta a charge pelo. Morre ele não. Rushar no charge pelo meio. Ah, morri. 2 charge. Vai B rápido. Tem aqui na alfa, mano. Vocês estão malucos, isso aí do... tomei nas costas. Boa. 3A, 3A, matei. Tem mais. Boa. Fundo A. Vai ser, quebrado, vai ser. Pode ir lá, os caras estão tudo quebrados. Fundo B tem gente. Vai, Ju. Quem joga P? 2 em cima da B, 2 em cima da B. Fica muito difícil, fica a bandeira. Matei um, morri. Ei. Fazer kill, velho? Nossa, deixa eu fazer cena. Posso pra aí, posso, voltei. Nossa, 3 no meio. Peguei um. Lá vai, bora. Não vai, tem dois. Tem três alfa. Vou botar o revés. Nasci B, nasci B. Charlie vai ser deles, velho. Vai não. Pode, tá, pode. Peraí, Vitor. Olha lá, o Charlie tá caindo, né? Tá deixando isso. Nasceu aqui na B, velho. Vai ser. Matei dois, tem mais. Vai ser, Júlio. Tem o Borges miadaço, velho. Matei o Borges, vambora. Boa. Nasceu aqui bem. Mas caralho, deixa eu ver, tá bom, cara. Olha, não consigo andar, velho. 2C. Nasce lá, rápido. Nasci. Tá aqui do outro lado. Ah, direita. É, os dois nas costas. Enemy soldier spotted. Oh, matei um ali. Tá embalejado. Bora. Ó, esse
vai Charlie já daí. Tem HP, velho. Matei um. Peguei um B aqui. Nossa, dois em cima, esgotado. Dois down. Não nasceu em mim, velho. Eu tô marotando aí em cima, véio. Cuidado. Tem no metal. Tem três aqui. Cinco. Metal. Dois metal. Como que ele sabia que eu tava aqui? Volta pra B, volta pra B. Esse quebrado, vou tentar voltar B. Quebrado já tem, velho. Nossa, nasci morto. Nossa. Passa, já tá passando pra C, velho. Passa em mim, passa em mim. Não sai da C não, não sai da C não. Parece que Júlio, passa em mim. Dois C. Mais um. Ah lá, ó. Três, tem ninguém não, tem ninguém não. Vamos chamar meio, mental. Vai que eu viro, sobe. Ajuda aqui, velho. Nasceu bom. Vai, Thiago. Ah, tem 800 nego na alfa. Se foder. Aqui é round ou ticket? Tem C. Acho que o El é round. Matei. Ah, nasceu morrendo. Caralho. Ah, no meu corpo aqui, ó, atrás. Mais dois. Nasce um em mim, velho. Tem que nascer um em mim. Nasce Cherry lá que eu tenho lá. Nasce só um lá. Nasci. Nasceu em mim pra poupar do tempo. No laboratório já. Matei. Tem mais um. Morri da granada. Matei um no C. Tô partindo bem, só foi pressão nós. Neles. Não, foi, volta C, fanático. Volta rápido. Mais um, cara. Fundo. Quebrado não. Tem dois ali. Tem que não nascer. Matei três. Tem um no meio, Gabrielos. Ganharam? Acabando. Ganhou, morri 20 vezes. Tá bom, cara. Não, calma, primeiro round só. Foda-se, ganharam, velho.